É justo quando um espinho perfura seu coração que você se aperreia por um amigo, um irmão, um conhecido, um parente, alguém que sinta o que você sente e lhe estenda a mão. Tem gente que lhe diz tudo sem você precisar ouvir, sem sequer abrir a boca, fazendo você sentir que, por mais que seja duro e o caminho seja escuro, a gente tem que seguir. Tem gente que lhe entende, às vezes sem concordar, que aceita os seus defeitos sem precisar lhe mudar. E mesmo que você erre, esse alguém não vai julgar. Gente precisa de gente para sentir cumplicidade, sentir amor, confiança, segurança e lealdade. Por isso, nesse caminho, quem quer caminhar sozinho não é forte de verdade. Então, que o amor seja presente, que sempre lhe fortaleça, que a vida lhe dê amigos e que você sempre agradeça. Que a cada sofrimento, esse belo sentimento nasça, cresça e permaneça. Mas quanto vale um amigo? Amizade não se compra, não se vende em prateleira. Não tem promoção de amigo no shopping, nem lá na feira. Um amigo é um presente de graça que faz a gente rico para a vida inteira. Feliz Dia do Amigo.